E aí galera, tudo bem? Meu nome é Rodrigo do canal R Costa 61. Tô com vocês com mais um vídeo aqui direto da Twitch. Mas esse vídeo aqui eu vou estar enviando para o YouTube e vou estar também colocando no vídeo a descrição do nosso parceiro aí que está junto com a gente no canal, que é os Fifeiros. Vou deixar aí o número dele para entrar em contato. Ele tem coins para todas as plataformas. Então vamos dar uma olhada aí como fica o elenco. Ficou o elenco assim. Ligas exatamente 5. Nacionalidades, tem que ter 11 nacionalidades. Classificação 77, entrosamento 80, número de jogadores 11. Vamos estar enviando esse squad, pegando a recompensa. O pacote ouro prêmio de jogadores. Vamos lá. 12 itens, 10 ouros e 3 raros. Torcer pra brilhar, hein? Não brilhou. Vou dar uma esquipada. Tá aí, ó. Bullet. O cavaleiro aí do Chelsea. E é isso aí. Novos vídeos desse virão pro canal. Aquele abraço e valeu, galera!